is all that you can say. Years gone by and still words don't come easily. Like a sorry forgive me is all that you can say. Years gone by and still words don't come easily. Like forgive me, but you can say, baby, baby, can I hold you tonight? Maybe if I told you the right words, ooh, at the right time, you'll be mine. I love you, it's all that you can say. Years gone by and still words don't come easily. Like I love you, but you can say, baby, baby, can I hold you tonight? Maybe if I told you the right words, ooh, at the right time, you'd be mine. Baby, can I hold you tonight? Maybe if I told you the right words, ooh, at the right time, you'd be mine. You'd be mine. You'd be mine. Said I love you.
your hands and touch me. Hold me close, don't ever let me go. More than words is all I ever needed you to show. Then you wouldn't have to say that you love me, 'cause I'd already know. What'll you do if my heart was torn in two? More than words to show you feel that your love for me. Você dançar, eu quero ser pra você a lua iluminando o sol. Eu acordar todo dia pra te fazer todo o meu amor. Eu quero ser pra você, pra seus abertos a te envolver. Eu cada novo sorriso teu, serei feliz por amar você. A alegria de uma chegada, vem trazendo o dia, iluminando essa calma. Eu quero ser pra você a confiança, o que te faz, te faz sonhar todo dia, sabendo que pode mais, mais, mais. Eu quero ser ao teu lado, encontro inesperado, arrepio de um beijo pago. Eu quero ser tua base, a melodia capaz de fazer você dançar. Eu quero ser pra você a lua iluminando o sol. Quero acordar todo dia pra te fazer todo o meu amor. Eu quero ser pra você, braços abertos a te envolver. E a cada novo sorriso teu, serei feliz por amar você. Sou vivo pra você. Seu canto pra você, pra você. Eu quero ser pra você a lua iluminando o sol. Quero acordar todo dia pra te fazer todo o meu amor. Eu quero ser pra você, braços abertos a te envolver. E a cada novo sorriso teu, serei feliz por amar você. Eu quero ser pra você, eu quero ser pra você, pra você.
Você diz que não precisa viver sonhando tanto, que vivo a fazer demais por você. Diz que não precisa a cada vez que canto uma canção a mais pra você. Mas tem que ser assim pra ser de coração. Não diga não precisa. Tem que ser assim. Esse é o meu coração. Não diga não precisa. Eu já sonhei com a vida, agora vivo um sonho. Mas viver ou sonhar com você tanto faz. Não diga não precisa. Eu digo que é preciso a gente se amar demais, nada mais. Mas tem que ser assim pra ser de coração. Não diga não precisa. Tem que ser assim. Esse é o meu coração. Não diga não precisa. Eu já sonhei com a vida, agora vivo um sonho. Mas viver ou sonhar com você tanto faz. Não diga não precisa. Eu digo que é preciso a gente se amar demais, nada mais. Mas tem que ser assim pra ser de coração. Não diga não precisa. Tem que ser assim. Esse é o meu coração. Não diga não precisa. Mas tem que ser assim pra ser de coração. Não diga não precisa. Tem que ser assim. Esse é o meu coração. Não diga não precisa. Obrigada, especialmente para vocês. Was the time seeming so a red morning? I see the sky, it's so beautiful and blue. The table's on, but the only thing can showing is a picture of you. Oh, I get up and I make myself some coffee. I try to read a bit about the story and still think. I thank the Lord above you, no one here to see me in the shape that I'm in. Spending my time watching the days go by, feeling so small, I'm scared of the world. Hoping that you think of me too. I'm spending my time. I try to call, but I don't know what to tell you.
I live a kiss and don't Instagram machine. Oh, help me please, is there someone in who can make me wake up from this dream? Spending my time watching the days go by, feeling so small, I'm staring on the wall, hoping that you are missing me too. I'm spending my time watching the sun go down, sleep to the sound, tears off the cloud, I pray and goodbye. I'm spending my time. My friends keep telling me he loved you go. Time to make it sure again for you. Oh, this silly game of love you play, you and all into lose. Oh, I spend it my time, watching the days go by, feel so small, I'm staring on the wall, hoping that you think of me too. I'm spending my time watching the sun go down, sleep to the sound, tears off the cloud, I pray and goodbye. There's no way
there all the time, all the way, yeah. To your heart, baby. Senhoras e senhores, autoridades presentes, ilustres homenageadas e distinto público, muito boa noite. É com imensa honra e satisfação que o Poder Legislativo do município de Criciúma recebe a todos e a todas nesta noite de quarta-feira para a sessão especial em homenagem ao Dia da Mulher Afro-Latino-Americana e Caribenha. E essa solenidade é uma proposição do vereador Aldinei João Potelec, aprovada por unanimidade pelos parlamentares criciumenses. Foi em 1992, entre os dias 19 e 25 de julho, em Santo Domingo, na República Dominicana. Mais de 300 participantes de 32 nações compartilharam experiências e formularam direcionamentos para agendas comuns durante o primeiro encontro de mulheres afro-latino-americanas e afro-caribenhas. Os debates foram pautados tanto por representantes de organizações ou coletivos, quanto por participações independentes, sendo a presença das afro-brasileiras bastante ressaltada. Do encontro nasceu o Dia da Mulher Afro-Latino-Americana e Caribenha, celebrado todo dia 25 de julho como marco internacional da luta e da resistência da mulher negra, sendo a data reconhecida pela ONU ainda no ano de 1992. Dar visibilidade a essa data significa relembrar e fortalecer a luta histórica de mulheres que foram e são protagonistas na luta pela garantia de direitos que, nos dias de hoje, melhoram a qualidade de vida de todas as mulheres negras. Significa ainda relembrar e fortalecer o combate ao preconceito, às diferenças raciais, étnicas, culturais ou de sexo, que infelizmente ainda perduram em nossa sociedade. É ampliar e fortalecer as organizações de mulheres negras, debatendo e construindo estratégias para a inserção de temáticas voltadas às suas demandas. É um dia para ampliar parcerias, dar visibilidade às lutas, às ações e à promoção, valorização e debate sobre a identidade da mulher negra brasileira. Para darmos início a esta solenidade, convidamos para tomar assento à mesa de honra o primeiro secretário deste Poder Legislativo, senhor vereador Jair Augusto Alexandre, o qual presidirá os trabalhos da presente sessão especial. Para ocupar assento na mesa de honra, convidamos ainda o parlamentar proponente desta solenidade, senhor vereador Aldinei João Potelec. Em uma situação especial, agradecemos a presença dos seguintes vereadores: vereadora Camila Nascimento, vereadora Giovanna Benedetti Zanetti, vereador José Paulo Ferrarese, vereador Salésio Lima, que participam hoje e da aprovação e também prestigiam esta solenidade. Procedendo com a composição da mesa de honra, convidamos o senhor Paulo César Bittencourt, secretário de Ação Social e Habitação de Criciúma.
Convidamos a senhora Maria Estela Costa da Silva, presidente do Conselho Municipal dos Direitos da Mulher do município de Criciúma, vice-presidente do Conselho Municipal da Promoção da Igualdade Racial, CONPIRC, e presidente da ONG de Mulheres Negras, professora Maura Martins Vicência. Convidamos ainda a senhora Dainara Idalino dos Passos, coordenadora da COPIRC, a Coordenadoria da Promoção de Igualdade Racial do município de Criciúma. Convidamos também a senhora Janaína Damásio Vitório, coordenadora da Secretaria de Diversidades e Políticas de Ações Afirmativas da Universidade do Extremo Sul Catarinense, a UNESC. Composta a mesa, convidamos para que ocupem assentos reservados à frente da mesa de honra as ilustres homenageadas desta noite. Pela ordem, convidamos a senhora Ângela Maria dos Santos Franco. Chamamos também a senhora Edalete Fidel Felipe. Convidamos também para tomar seu assento a senhora Ernesta José Machado. Também homenageada nessa noite, toma seu assento a senhora Marinalda Ricardo Sebastião. Convidamos também a homenageada a senhora Raquel Damásio da Costa. Sejam todas muito bem-vindas e recebam, né, nossos calorosos aplausos nesta noite. Também gostaríamos de agradecer a presença das seguintes autoridades. Eliege Santiago, presidente da Associação de Moradores do Bairro Próspera. Renato Costa, presidente da Entidade Negra Bastiana. Bárbara Teixeira, da direção do CISERP de Criciúma. Rita de Cássia Lalau Silveira, atleta de handebol de Criciúma. Dr. Lauro Nogueira, vereador do PT de Sara. E Maicon Jatobá, assessor jurídico do Sindicato dos Mineiros de Criciúma. Neste momento, o senhor vereador Jair Augusto Alexandre, primeiro secretário do Poder Legislativo de Criciúma, na condição de presidente dessa sessão especial, faz a abertura oficial dos trabalhos. Boa noite a todos. Declaro aberta a presente sessão especial em homenagem ao Dia da Mulher Afro-Latino-Americana e Caribenha. A partir deste momento, convidamos todos para que, em posição de respeito, acompanhemos o Hino Nacional Brasileiro, que nesta oportunidade será entoado pela cantora criciumense Janaína Cruz, participante do The Voice Brasil em 2013, que gostaríamos de agradecer também, porque cantou aqui já na abertura, na chegada, né, recepcionando todos nós nesta noite. De um povo heróico, prado retumbante, e o sol da liberdade em raios fúlgidos brilhou no céu da pátria nesse instante. Seu penhor dessa igualdade conseguimos conquistar com um braço forte. Em teu seio, ó liberdade, desafia o nosso peito à própria morte. Ó pátria amada, idolatrada, salve, salve Brasil, um sonho intenso, um raio vívido de amor e de esperança, a terra desce. Sem teu formoso céu, risonho e límpido,
A imagem do cruzeiro resplandece, gigante pela própria natureza. És belo, és forte, impávido, colosso. E o teu futuro espelha essa grandeza. Terra adorada, entre outras mil, és do Brasil, ó pátria amada. Dos filhos deste sol és mãe gentil, pátria amada, Brasil. Deitado eternamente em berço esplêndido, ao som do mar e à luz do céu profundo, fulguras, ó Brasil, florão da América, iluminado ao sol do novo mundo. Do que a terra mais garrida, deuses unhos lindos, campos têm mais flores, nossos bosques tem mais vida, nossa vida no teu seio, mais amores. Ó pátria amada, idolatrada, salve, salve, Brasil de amor eterno, seja símbolo. Olá, Baruque, ostentas estrelado, e diga o verde louro desta flâmula, paz no futuro e glória no passado. Mas sergues da justiça a clava forte, verás que um filho teu não foge à luta, nem teme quem te adora a própria morte. Terra adorada, entre outras mil, és do Brasil, ó pátria amada. Dos filhos deste sol és mãe gentil, pátria amada, Brasil. Agradecemos à cantora Janaína Cruz por abrilhantar ainda mais essa noite com a sua participação. Todos, por favor, sintam-se à vontade e lembramos que essa solenidade está sendo transmitida ao vivo pela internet no Facebook oficial da Câmara Municipal, facebook.com/Câmara Criciúma. No Brasil, também 25 de julho, celebramos o Dia Nacional de Teresa de Benguela e da Mulher Negra, data instituída por meio da Lei 12.987, de 2 de junho de 2014. Teresa de Benguela, importante líder quilombola do século XVIII, viveu no Vale do Guaporé, no Mato Grosso, liderando o quilombo de Quariterê, após a morte de seu companheiro João Piolho. Segundo documentos da época, o lugar abrigava mais de 100 pessoas, com aproximadamente 79 negros e 30 índios. O quilombo resistiu da década de 1730 até o fim do século XVIII. Teresa foi morta após ser capturada por soldados no ano de 1770. Teresa é, assim como outras heroínas negras, um dos nomes esquecidos pela historiografia nacional. Neste município, diversas mulheres negras fazem história, com talento e dedicação, defendendo causas nobres em benefício da comunidade negra e de toda a sociedade criciumense, catarinense e brasileira. A partir deste momento, daremos início às homenagens e, para cada homenageada, apresentaremos um breve histórico ou um currículo por meio de um vídeo produzido pela equipe de comunicação da Câmara Municipal de Criciúma. Logo após, pedimos que a homenageada siga em direção à frente da mesa para receber, então, a honraria. A Câmara Municipal de Criciúma tem a honra de prestar homenagem à senhora Ângela Maria dos Santos Franco. E neste momento passamos a acompanhar um pouco mais do perfil e da trajetória da homenageada. Sempre lutei para minha escola ser viva. Uma escola viva. Uma escola que tem arte, que tem jogos, que tem brincadeiras, que tu aprende no lúdico, que tem internet, que tem. Eu trabalhava em fábrica de sapatos. Minha irmã era professora
E eu tinha um filho já pequeno e ele ficava muito sozinho. Então ela disse assim, por que que tu não vais estudar? Que eu tinha parado, né? Aí comecei a estudar no colegião, né? À noite, eu e meu irmão. Eu sempre gostei de pessoas, trabalhar com pessoas. Aí eu disse, não, eu quero avançar nos estudos, né? Aí entrei na universidade. Eu sempre fui persistente, né? Teimosa. Então, quando diz para mim que não pode, aí me desafia. Aí eu tento provar para mim mesmo que é possível. Eu penso que, claro, é mais difícil, tá? É mais difícil. A gente não tem tantos negros assim ocupando cargos, né? Mas eu penso que a gente tem que sempre estar achando que é possível. A gente tinha educação de jovens e adultos em vários bairros de Criciúma. E a gente andava assim à noite e ia, e eu acho que foi um período muito bom como coordenadora. Até no presídio a gente tinha sala de aula. A gente está aqui, mas a gente quer sair daqui. Vamos estudar para a gente ser uma pessoa diferente. Então, quando tu ouve isso de uma detenta, né, e que tem sonho, que tem esperança, tu quer mais ajudar, né? As primeiras pesquisas, junto com a dona Salete Sebastiana, para fundar a escola, foram feitas por nós duas. E quando a gente foi feita a escola foi construída em 1986, né? A Salete disse, nós vamos trabalhar aqui, nós vamos melhorar as condições dessas crianças que aqui vivem. E as minhas colegas e algum, tipo a Dori, mais a Salete, achavam que eu dava conta de tirar a droga que tinha na escola. Então ela disse, Ângela, só tu pra... Eu digo, mas eu não sei ser diretora. Ela, assim, a gente aprende. Aí eu comecei a negociar de maneira positiva para que os traficantes não iam para frente da escola. Os alunos que usavam droga, a gente começou a instruir eles com informações. Depois a gente botou a banda. A fanfarra tirou muita gente do foco, né? Porque eles estavam comigo nos feriados, nos sábados e nos domingos. Então eles tinham pouco tempo para ir lá fazer malvadeza. O Lindolfo era uma experiência muito, assim, que tu cresce. A gente não via traficante no Lindolfo, mas a gente via assim, aquelas crianças desorientadas, que os pais estavam presos, que eram ladrões, né? E a gente também começou a refletir. Alunos que iam armados, né? A gente questionava, para quê? Ah, mas e se lá fora eu preciso? Mas se tu não tem, tu não vai usar, tu vai dialogar, tu vai conversar. Tu valoriza o professor, valoriza as profissões em si. Por que que um aluno vai sair de sala de aula para roubar ou para matar? Se ele tem um conhecimento, se ele tem uma oportunidade. Se a gente não tem, tá, uma biblioteca e não quer esperar pelo governo, tu vai ter que construir. E tu chamando o pai para te ajudar, o aluno valoriza mais, não é? O aluno valoriza mais. Eu fiz. Eu comprei. Isso aqui, gente, tem aluno que ainda chega ali e diz assim, Ângela, isso é suor nosso, né? Eu digo, é suor nosso. E o país que não investe em educação é um país que não tem sonho, não tem futuro. Com os
Convidamos a homenageada, a senhora Ângela Maria dos Santos Franco, para que se dirija à frente da mesa de honra, a fim de receber placa alusiva a esta homenagem. Convidamos ainda o primeiro secretário deste Poder Legislativo, o senhor vereador Jair Augusto Alexandre, que preside a sessão especial, o vereador proponente desta solenidade, Aldinei Potelec, e convidamos também o vereador Paulo Ferrarese, para que juntos realizem a entrega da honraria à homenageada. Gostaríamos ainda de registrar e agradecer a presença de Jonathan Piriguete, representante do Sindicato dos Mineiros de Criciúma. A Câmara Municipal de Criciúma tem a honra de prestar homenagem à senhora Edalete Fidel Felipe. E neste momento passamos a acompanhar um pouco mais do perfil e da trajetória da homenageada. Bebe vinho da Galheta, come queijo, requeijão. Come queijo, requeijão, vim buscar meu coração. Eu sou daqui de Criciúma, nasci no bairro Santa Bárbara Velha, que chamava, na época. E me criei ali até uns 4, 5 anos. A gente brincava muito na rua de noite, né? Porque não tinha energia elétrica, a gente brincava à noite de lua. As mães estavam assim na frente da casa conversando e a gente brincando de pegar, de se esconder, música de roda que a gente brincava, de bambandeja, aquelas músicas assim. Bom dia, senhora condensa de língua de prata, dona Liolense. O rei mandou falar uma das filhas para casar. Aí outro grupo vinha: minha filha eu não dou nem por ouro e nem por prata, nem por ouro, nem por prata, nem pro sangue da largata. Lembro que a primeira saída que eu fiquei tão feliz, nunca saía de casa, porque eu era a irmã mais velha, só cuidando dos meus irmãos. Aí as minhas amigas me convidaram para ir à festa de Santa Bárbara, que era uma festa famosa na época. E eu lembro como se fosse hoje, a mãe comprou um tecido, fez um vestido para mim. Uma vez que eu fui, eu comprei um tal de slack, que não se usava calça, a mulher usava. Não usava calça, só vestido. E aí eu fiquei maiorzinha, fui trabalhar mais velha, fui trabalhar de doméstica, comprei um slack para mim. O dia que esse meu pai me viu com esse slack, já queria fazer eu tirar esse slack para não ir ao baile de carnaval. Era assim sempre, e aí eu tinha mais três amigas: Abigail, Fermina e Zolaide. E mais, que eram vizinhas, né? Então, quando a minha mãe ou meu pai não ia, ia a mãe delas, aí eu ia junto. Começou a ir no cinema, né? O filme de Mazzaropi, o filme assim, ó, romano, de longa-metragem, que se dizia, ai, hoje o filme é de longa-metragem, um filme de 2 horas, a gente gostava de ir, mas ia só na sessão das 2, e para chegar, não chegar de noite em casa. E desde criança, eu sempre fui católica, né, a mãe era muito católica, os domingos era o dia do Senhor, que ela dizia. E a gente ia, eu me lembro quando a gente era pequena, que ela tinha os filhos tudo pequenininho, ela ia com um no colo, 2 no lado do vestido. Me casei, continuei sempre na igreja, serviço, casa, família e igreja. E aí eu dei catequese, eu acho que uns 25 anos, eu acho. Ela não me conhece mais, não. Eu lembro ela que eu conheci o rosto, mas não sabia mais quem era. Ela assim, a senhora foi minha catequista, assim eu encontro muitos rapazes, tudo, homem casado, já são até papai, e eu não lembro mais, eles lembram de mim, eles me abraçam, a gente fica tão feliz de ver que eles estão bem, assim, né? A gente tem a pastoral do dízimo, então eu entrego os envelopes nas famílias, a gente vai visitar as famílias, né? Os doentes, as pessoas que estão precisando de uma palavra de conforto, de esperança. Igreja somos nós, né? E é muito bom, muito gratificante. E é assim, mas eu estou sempre participando, não deixa. Enquanto eu tiver fôlego, a minha igreja, eu vou sempre ajudar. A família, para mim, é o dom mais precioso.
Não tem dinheiro que pague a família para mim, né? Eu, por exemplo, eu luto pela minha pela felicidade da minha família com todas as minhas forças. Convidamos o primeiro secretário deste Poder Legislativo, o senhor vereador Jair Augusto Alexandre, que preside essa sessão especial, vereador Aldinei Potelec, proponente da solenidade, e também o vereador Salésio Lima, para que realizem a entrega da placa alusiva a esta homenagem à senhora Edalete Fidel Felipe. Obrigada, aplausos à nossa homenageada. A Câmara Municipal de Criciúma tem honra de prestar homenagem à senhora Ernesta José Machado. E neste momento passamos a acompanhar também um pouco mais do perfil e da trajetória da homenageada. Todos os dias nós ganhamos um presente. Não sei se alguém sente isso. Quando amanhece o dia, tu tá ganhando um presente. Tu tá ganhando um dia. Podia não ter ganhado, mas estás ganhando. Então, o que é que tu faz esse dia? Era assim, o meu pai, ele era uma pessoa muito... Ele era uma pessoa assim, boa. Tumento para os filhos. Mas ele era muito, uma pessoa muito séria, sabe? Ele é assim, porque os mineiros lá trazem assim, misturado, carvão e a pedra. Então, para vender, para despachar, né? Que, então, eles não vendiam as pedras, eles não aceitavam as pedras. Então, tinha que escolher, separar o carvão da pedra, né? Queria estudar e eu achava muito bonito. Como é que eu ia para o pai? Não deixava, porque tinha que trabalhar, né? E o meu trabalho era assim, então tinha uma roça de arroz, olha aí, já tô... Era outra coisa. E ele não deixava por causa disso, porque eu tinha que ir lá cuidar dos passarinhos para não juntar o arroz que eles semeavam lá. Então nós tínhamos que pegar uma latinha e bater. E se nós fôssemos para lá estudar, ele achava que... Caí os passarinhos, voltava e eu comia tudo os grãozinhos de milho, né? Aí eu trabalhava lá em cima, ficava nos miúdos. Pra ver o que a professora estava ensinando para ela, escondida, né? Eu queria que minhas filhas todas estudassem, porque eu achava muito lindo. Tanto que ele se foi e tinha uma, essa Estela, ela queria parar, né? Ela disse, não, mãe, eu não posso continuar. Que o pai faleceu, como é que nós vamos pagar essa faculdade? Nós ia de a pé para a faculdade, eu ia acompanhar ela, levava até para ela terminar a faculdade dela. Casei, tinha 17 anos, aí vim para cá, minha irmã, né, e aqui me casei, né? Aqui criei meus filhos e estou até hoje, né? Primeiro filho, imagina que eu tenho 17 anos, dali um ano eu tive uma. Tive o primeiro, dali 11 meses eu tive outro. Uma vez eu falei assim para ele, eu disse, se tu quiser ser bandido, tu nunca pode ser, porque qualquer coisa desse pega. Porque tu é muito conhecido. Eu falava assim, né? Porque se perguntar quem é a mãe, né? Quem é o seu Heitorzinho? Todo mundo conhece muito ele. A gente se dava muito bem. Ele era muito, muito companheiro de verdade. E a coisa continua quando as pessoas são unidas, né? Quando tem, né? Não vai mesmo. Casamento tem que ter vocação. Porque a caminhada tem bastante espinho, tem bastante pedra para chutar. Não é fácil. Né? Onde não há união, o amor não nasce. Fofoca. Então tem que existir em primeiro lugar amor, respeito.
nossa entrada foi até surpresa, porque ele era envolvido já. Então, o pessoal de Criciúma lá tinha já Shalom, em România não tinha. Como ele era muito envolvido, lembraram lá, vamos levar o seu Heitor. Aí eu disse, mas que é isso? Que eu nem conhecia, né? Aí nós saíamos, convidar as pessoas, ficava 3 dias fora de casa. E até em Veneza, botaram o apelido de nós de flor, a mulher das flores. Porque aí a minha tarefa era pedir flores para enfeitar as igrejas. Quando a gente convidava, eu ficava madrinha daquele casal. Aí passava, às vezes, até sede nós passava. O trabalho era tanto que nós não medíamos esforço. Eu ficava 3 dias fora de casa. Nós éramos muito envolvidos com a comunidade. Mas mesmo hoje em dia eu tenho saudade, sabe? Foi convidado também para esse movimento negro. Eu digo, mas que tanto movimento? Eles tinham Shalom agora. Foi convidado de novo para esse movimento. Aí ele ficou trabalhando muito, ele trabalhava dos dois lados. Trabalhava ali, trabalhava nos dois movimentos. As filhas, que a Sementinha, que ele já ficou para elas também. Quer dizer que aí elas já ficaram, agora ela também está fazendo a mesma coisa. Já está levando os filhos também, né? Mas isso, para mim, esse movimento é muito, nossa, é muito importante. Para as pessoas se conhecer, da onde vêm, o que são, o que não são. As pessoas têm que se conhecer as suas raízes, não tem? Convidamos a homenageada, a senhora Ernesta José Machado, para que venha até a frente da mesa de honra, a fim de receber a placa alusiva a esta homenagem. Para a entrega da honraria, convidamos o primeiro secretário do Poder Legislativo, senhor vereador Jair Augusto Alexandre, que preside esta sessão especial. Vereador proponente da solenidade, Aldinei Potelec, a vereadora Camila do Nascimento e a convidada de honra, Maria Estela Costa da Silva. Muito obrigada. Aplausos à nossa homenageada. A Câmara Municipal de Criciúma tem a honra de prestar homenagem à senhora Marinalda Ricardo Sebastião. E neste momento acompanharemos também um pouco mais do perfil e da trajetória da homenageada. Quando eu descobri que me deu um câncer, eu peguei meus netos, eles, enquanto eles estavam meus filhos, tudo preocupado, eu disse, não, nós vamos para a avenida. Quando eu entrei na fundação, eu entrei através do Amâncio. Eu entrei fazendo cafezinho para os atletas. Aí depois de lá, eu passei a viajar com os atletas. Aí eu fiquei responsável pela alimentação dos atletas. A gente viajava... Todo ano nós tínhamos de 4 a 5 viagens, então eu fazia Chapecó, viajava por tudo. Eu tinha 280 filhos que eu dava conta da alimentação deles. As crianças crescendo, as crianças se formando, outros saindo para fora, igual aquela Ana Paula aqui, né? Ela começou com nós ali, ela era pequenininha. Depois vi, lá em Chapecó ela fez 15 anos, no dia que ela ganhou uma competição, depois foi para fora. Assim. Então muitos atletas saíram dali formados, era muito bom. Comecei a cozinhar com 14 anos, no fogão dos outros. Eu saí, fui para o Joaquim Ramos, aí fui cozinheira das crianças também do Joaquim Ramos, dos professores. Aí de lá eu trabalhava no Joaquim Ramos e viajava com a fundação. O que eu mais gosto de fazer é cozinhar.
A minha casa é todos os dias cheia. É os filhos, é amigo dos filhos, é sempre assim, minha casa sempre. Eu adoro cozinhar, faço porque eu gosto. Que tu sabe assim, ó, tu faz aquela coisa com muito carinho, muito amor. Então eu adoro, eu vou fazendo pratos diferentes, eu vou modificando assim, vatapá, o xixi de galinha, a costelinha, tem vários pratos assim, né? A costelinha, o bobó, o bolo de camarão, então tem muita, muita variedade. Mas se perguntar pra mim qual o prato que eu mais gosto de fazer, a feijoada. Não sei porque acho que é mais na nossa raça mesmo, né? É um incentivo. Né, que tu passa assim a um para o outro, ó, vai lá na etnia negra, tu vai conhecer, né? Ó. Eu comecei na escola de samba com 16 anos. Né, eu fui 35 anos porta-bandeira. A minha escola que eu sempre participei, que era fixa, foi a Vila Isabel. Mas eu participei muito tempo com a escola de samba Amizade, que daí eu dava uma força para eles, e fiz uma apresentação especial com a Rosa de Maio. A casa do meu pai ali era a sede. Ele não tinha lugar para dormir. O quarto dele era cheio de cabide de fantasia em cima da cama. Então a gente amanhecia fazendo fantasia, fazendo arranjos. Mas ficava bordando fantasias, fazendo, as máquinas eram tudo ali atrás. Então, olha, era uma coisa, não valia a pena. A gente perdia aquelas noites de sono, acordava de manhã, assim, tava todo... Quando tirava um tempinho, podia cochilar, né? Chegava no dia do desfile, nós estava bordando fantasia. Meu vestido era sempre bordado à mão. Então a gente ficava assim, mas aquilo era, nós cantava, nós ria. Quem tomava, tomava. Quem não tomava, tomava café. Mas era muito bom, eu sinto muita falta disso. Eu desfilo lá no Rincão. Não, eu sempre acho um lugar para mim sair. Descobri que me deu um câncer, eu peguei meus netos, eles, enquanto eles estavam, meus filhos, tudo preocupado, eu disse, não, nós vamos para a avenida. Não posso vir falar em carnaval, sou doente. Eu tive uma fase do meu câncer que eu não podia levantar da cama para chegar até aqui nesse sofazinho. Quando eu estava fazendo as quimio. Mas nunca desanimei. Sempre procurei ser alegre para levantar os meus filhos. A minha preocupação é com meus filhos. Então, quando a minha filha faleceu, eu quis cair, eu digo, não posso. E ela deixou dois filhos, que esses dois filhos eu tenho que erguer. Eu permaneço sempre alegre. Por mais que eu tenha uma tristeza por dentro, mas eu mantenho sempre alegre. Mostrar para aqueles pequeninos que estão vindo o quanto é importante a gente fazer parte assim, da família com aquela força. Convidamos a homenageada, a senhora Marinalda Ricardo Sebastião, para que se dirija à frente da mesa de honra, a fim de receber placa alusiva a esta homenagem. Convidamos ainda o primeiro secretário deste Poder Legislativo, o senhor vereador Jair Augusto Alexandre, que preside essa sessão especial, vereador proponente da solenidade, Aldinei Potelec, a vereadora Giovanna Benedetti Zanetti e também uma convidada de honra, Dainara Dalino dos Passos, para a entrega da honraria homenageada. Gostaríamos de registrar e agradecer a presença do tenente-coronel Fraga, comandante do 9º Batalhão da Polícia Militar de Criciúma. Obrigada a todos. Aplausos à nossa homenageada. A Câmara Municipal de Criciúma tem a honra de prestar homenagem à senhora Raquel Damásio da Costa. E neste momento, vamos acompanhar um pouco mais do perfil e da trajetória da homenageada. O que se busca é isso, é provar que o negro pode ser médico, ele pode ser o que ele quiser, assim como qualquer ser humano. Eu sou aquilo que eu escolho. Eu iniciei bem cedo,
né, antes de atuar na rede municipal de ensino, eu iniciei no bairro da Juventude. E ali eu permaneci por 2 anos, iniciei aos 14 anos, 14 anos e meio. E ali fiquei até aos 16, quando vim para a prefeitura. Naquela época, tinha as escolas já, né, de ensino fundamental, e tinha o Projeto Casulo, que os professores eram contratados pela prefeitura, pela Secretaria de Educação, né, pela prefeitura, e só que nós atuávamos através da FASC. Já fazia uns meses que eu estava no Projeto Casulo, e a secretaria começou e a FASC também, a exigir que estivesse cursando o magistério. Então, nessa época, eu já estava no 3º ano de técnico de contabilidade. Eu digo, mas eu quero continuar dando aula. Então, aonde eu saí, desisti, né, no 3º ano, e fui fazer o magistério para continuar atuando. E do magistério para a pedagogia, foi automático, assim, sabe? Eu já estava dando aula, eu já trabalhava, né? Então, eu terminei o magistério em 85. Ah, de repente eu ia procurar emprego. Ah, não, que não correspondesse ao nosso perfil. Isso não tinha, porque é concurso público, né? E isso foi indo, e era a maneira mais fácil da mulher negra se integrar ao trabalho. Que estudasse, tinha menos barreiras, digamos assim. Não que não tivesse, mas tinha menos. A minha mãe não era professora, não estudou, mas ela sempre aconselhava, por que não é professora, é bem melhor e tal. Era ser professor e ser da área da saúde, enfermeira. Se for olhar na história, várias mulheres negras são ligadas à educação, principalmente nessa região aqui. Era, na época, uma escola que nem todos ficavam lá. Segundo a diretora e auxiliar da época, que ela disse, Raquel, foi a única que quis ficar aqui, né? Porque poucas ficaram. Aí eu cheguei na escola numa segunda-feira. Ela assim, Kel, nós já fizemos a proposta, tu construiu a proposta junto comigo, e só que eu não vou ser a diretora. Eu digo, tranquilo, né? Volto para a sala de aula. Não tem... Ela assim, não, tu vai ser a diretora. E tu lembra que eu fiz uma pergunta quando tu chegou aqui? Ela assim para mim, eu digo, tu fez tantas, porque tu queria saber, ela era bem... Aí ela assim, mas eu te fiz uma pergunta assim, o que que tu queres aqui? E tu me respondeu, eu quero trabalhar. Ela disse, então, tu vais trabalhar, tu vais ser a diretora. E posso te dizer que foram profissionalmente os melhores anos da minha vida. Todos os tipos de realidade, né? Exceto a riqueza. A não ser muita riqueza de espírito, muita bondade, muita coisa que muitas pessoas não veem lá. E lá foi, na realidade, onde despertou o meu trabalho em função da nossa negritude mesmo. E a gente procurava era a autoestima mesmo, dentro das religiões, porque lá tinha e tem, acredito ainda, todos os tipos de religiões e todos assim de maneira bem forte. O primeiro embate assim foi a greve de 89, que na época era CT, fui demitida inclusive. A minha luta enquanto mulher negra, ela vem a nível de sociedade mesmo, sabe? Tu encontra a gente assim no meio de uma ação sindical, é contado, né, quantas mulheres tem. Mas a gente tira de letra. Ter esse direito de enfrentar tudo impede igualdade com qualquer pessoa não negra. De provar, sim, que eu posso ocupar o mesmo espaço que o teu, eu posso ter, frequentar os mesmos lugares, coisa que durante tanto tempo aqui em Criciúma não tinha, né? Eu tenho o direito de estar ali. Eu posso estar ali. Por que que não? Relembramos que
Todos os vídeos exibidos foram produzidos pela equipe de comunicação aqui da Câmara Municipal de Criciúma. Convidamos a homenageada, a senhora Raquel Damásio da Costa, para que venha até a frente da mesa, a fim de receber placa alusiva a esta homenagem. E para entrega, convidamos o primeiro secretário deste Poder Legislativo, o senhor vereador Jair Augusto Alexandre, que preside essa sessão especial, vereador proponente da solenidade, Aldinei Potelec, todos os vereadores, convidamos também para que venham à frente, a senhora Janaína Damásio Vitório e o secretário de Assistência Social, Paulo César Bittencourt. Pedimos a todos que permaneçam aí, que depois faremos, né, a foto oficial do evento. Convidamos para que vocês permaneçam aí. As demais homenageadas, por favor, se dirijam à frente da mesa. As nossas convidadas de honra também, por favor, se dirijam ali para que a gente faça uma foto oficial todos juntos nessa noite. Agradecemos a todas as homenageadas, aos convidados de honra também, a todos que nos acompanham nesta sessão. Dedicadas às justas homenagens, passamos então aos pronunciamentos. Em nome das homenageadas desta noite, ouviremos neste momento a senhora Raquel Damásio da Costa. Boa noite a todos. Inicio cumprimentando os componentes da mesa, Janaína, vereador Aldinei, vereador Jair, Paulo César, Dainara, Estela, demais vereadores e todos os familiares, amigos, amigas presentes nessa sessão especial da Câmara de Criciúma. Nesta ocasião tão especial, protagonizada pela ONG Mulheres Negras, professora Maura Vicência, tenho a honra de falar em nome das demais mulheres aqui homenageadas em comemoração ao Dia da Mulher Negra, Latino-Americana e Caribenha, Ângela, Idalete, Ernesta e Marinalva. E é em nome das 5 mulheres negras criciumenses que agradeço de maneira especial à ONG e ao vereador Aldinei Potelec, que é o autor da indicação dessa sessão. Estendo também esse agradecimento aos demais vereadores, vereadoras, público presente, enfim, a todos e todas responsáveis pela organização e realização dessa bela homenagem. Homenagem esta, justa e importante, que simboliza a resistência, a união, o empoderamento da mulher negra. Digo isso porque ser negro é viver
em uma resistência constante. Mas ser mulher e ser negra é viver, é uma luta diária maior ainda. E foi através dessa busca constante por união, resistência, visibilidade, que conseguimos comprovar que existimos e resistimos. Porque, com certeza, juntas e juntos, somos bem mais fortes. E é nessa sede, gente, de andar lado a lado com cada um de vocês, cada uma de vocês, é que me faz lembrar uma bela poesia cantada pela grande Maria Bethânia, que diz mais ou menos assim: eu tenho Maria, tenho Jesus, tenho Maria e José, todos os pajés em minha companhia. O menino Jesus brinca e dorme nos meus sonhos. Medo não me alcança. Pensou que eu ando só? Atente ao tempo. Não começa, não termina, é nunca, é sempre. É tempo de reparar na balança de nobre cobre que o rei equilibra. Fulmina o injusto e deixa nua a justiça. Não mexe comigo, eu não ando só. Nós não andamos só. Um beijo no coração de cada uma, de cada um de vocês. E, mais uma vez, muito obrigada. Agradecemos a Raquel Damásio da Costa e convidamos agora para fazer uso da palavra a senhora Maria Estela Costa da Silva, presidente do Conselho Municipal dos Direitos da Mulher do município de Criciúma, vice-presidente do Conselho Municipal da Promoção da Igualdade Racial e presidente da ONG de Mulheres Negras, professora Maura Martins Vicência. Bom, depois da fala da Raquel, que nos deixou muito emocionada, é difícil falar, sabe? Ela deu o recado. Então, boa noite a todos e todas. Em nome da ONG de Mulheres Negras, eu gostaria de agradecer o vereador Aldinei Potelec por mais um ano estar conosco nessa parceria, pensando nesse momento onde nós, mulheres negras, somos homenageadas. E quando pensamos na necessidade de criar um dia específico para nós, não estamos felizes por isso, porque sabemos que a luta é maior do que nós imaginávamos. É por isso um dia. Tem o dia da mulher, tem o dia do índio, tem o dia da criança. Então, sempre tem um dia, a sociedade pensa em uma data para homenagear aqueles que, na realidade, são esquecidos. E nós não gostamos desse dia. Gostaríamos de não estar aqui comemorando. Se tivéssemos mais espaço, mais direito e mais lugar. Então, esse dia ainda precisa ser vivido, porque nós ainda não ocupamos o espaço devido. A mulher negra ainda não está no lugar que ela deveria estar, que é onde nós pensamos em chegar. Então, eu parabenizo hoje a cada uma de vocês, a Ângela, a dona Ernesta, a dona Idalete, a Marinalda, a Raquel, porque hoje vocês nos representam. E ouvindo as histórias de vocês, são as nossas histórias. E ouvindo a história da dona Ernesta, mais uma vez reforça uma das falas de nossas mulheres negras de resistência, quando diz: nossos passos vêm de longe. E ouvindo a sua história, mais uma vez torna-se real: nossos passos vêm de longe. Então, um beijo no coração de cada uma de vocês e tenham certeza que vocês nos representam e vocês nos orgulham muito. A história de vocês, que Criciúma não conhece, mas que nós, mulheres negras, temos o dever e a obrigação de fazer valer,
de dar visibilidade a essas histórias. E são muitas. E Criciúma vai ter que aprender a ouvir as histórias de vocês, a ouvir as nossas histórias. Parabéns, um beijo no coração de cada uma de vocês e que Deus as abençoe. Agradecemos, então, Maria Estela Costa da Silva. Com a palavra, o proponente desta solenidade, senhor vereador Aldinei João Potelec. Bom, boa noite a todos e a todas, aos meus colegas vereadores e vereadoras, ao vereador pastor Jair Alexandre, que preside essa sessão, aos componentes da mesa, a todas as nossas homenageadas, a dona Ângela, a dona Idalete, a dona Ernesta, a Marinalda e a Raquel, também todos os seus convidados, todos os seus familiares, seus entes queridos. Bom, eu quero, antes de mais nada, agradecer a todos os meus colegas vereadores que, por unanimidade, aprovaram o meu requerimento para que essa sessão especial pudesse acontecer no dia de hoje. E também quero agradecer a toda a equipe da Câmara de Vereadores que se propôs a fazer esses vídeos contando um pouco da história de cada uma de vocês, cada uma das senhoras, e que realmente as senhoras fazem parte da história da cidade de Criciúma. Viu, Estela? Elas fazem parte da história da cidade de Criciúma e realmente essa sessão tem o objetivo de mostrar para a cidade de Criciúma a história de cada uma delas. Essa é a terceira sessão que a Câmara de Vereadores promove. Eu tive a honra de poder participar das três sessões especiais em homenagem. A primeira, que foi proposta pelo vereador André De Luca, em 2016, eu participei ali da plateia acompanhando, e ano passado, 2017, esse ano tive a honra de ser o proponente dessa sessão especial, que tem por objetivo de reconhecer e homenagear cinco mulheres negras que contribuíram e que têm contribuído muito para o bem da cidade de Criciúma. O dia 25, esse dia de hoje, ele não foi escolhido por acaso para que nós venhamos prestar essas homenagens a vocês, mas sim porque hoje, como já foi falado aqui, é o Dia Internacional da Mulher Negra, Latino-Americana e Caribenha. Hoje é o dia de fortalecer as organizações voltadas às mulheres negras, é o dia de reforçar os seus laços e também é o dia de dar visibilidade, Raquel, visibilidade para a luta de vocês. Luta essa que começou em 92, lá em Santo Domingo, na República Dominicana, com o primeiro encontro de mulheres negras, latinas e caribenhas, para discutir sobre o machismo, racismo e formas de combatê-los. Do encontro nasceu, então, o Dia Internacional da Mulher Negra, Latino-Americana e Caribenha, que é lembrado todos os dias, todo dia 25 de julho de cada ano, e foi reconhecido pela ONU ainda em 92. E realmente, Estela, nós não precisamos apenas de um dia para reconhecer o quanto que a mulher negra tem o seu valor na sociedade. Até porque o Dia da Mulher Negra é todos os dias. Todos os dias ela está trabalhando, todos os dias ela está cuidando da sua família, todos os dias ela está procurando o melhor para si, o melhor para a sua família, o melhor para a comunidade onde é que ela está inserida. Todos os dias ela está buscando ocupar os espaços, e realmente, Estela, com dificuldade, com luta. E só assim, realmente, você, mulher negra, vai poder ocupar o seu espaço. Falar um pouco das nossas homenageadas, eu até escrevi aqui algumas palavras acerca de cada uma delas, vendo e assistindo essa homenagem, o currículo. Dona Ângela, persistente, né, Dona Ângela?
anotei aqui, valoriza realmente a educação. Precisamos valorizar a educação, não só o setor público, mas toda a sociedade tem que valorizar a educação. Porque todos nós fazemos parte de uma sociedade e existem bandeiras que todos nós temos que defender, e a educação é uma delas. Dona Idalete, eu anotei aqui, mãezona, né, Dona Idalete? Família como um dos bens mais preciosos da vida. Dona Ernesta, sempre envolvida com a comunidade, né, Dona Ernesta? Eu anotei aqui uma mulher guerreira, forte. Marinalda, sempre alegre, né, Marinalda? Ainda que enfrentando um câncer, mas sempre alegre. Raquel, uma mulher de luta. Luta, isso nós podemos ver. E realmente, o negro, ele pode ser aquilo que ele quiser. Realmente, Raquel, a todos que estão aqui, a todos que nos acompanham pelas redes sociais, nós estamos transmitindo essa sessão ao vivo pelo Facebook, o negro ele pode ser o que ele quiser. Se ele quiser ser doutor, se ele quiser ser jogador, se ele quiser ser vereador, se ele quiser ser político, ele pode ser o que ele quiser. Porque nós não podemos considerar a cor da pele como algo que faz a pessoa ser inferior à outra pessoa, não. Eu quero encerrar a minha fala, Paulo César, antes de mais nada, dizendo que essa sessão representa o reconhecimento não só da Câmara de Vereadores, mas de toda a cidade de Criciúma, para aquilo que a ONG de Mulheres Negras está fazendo, porque essa sessão foi um pedido da ONG das Mulheres Negras, do qual nós atendemos. É um reconhecimento de tudo que as senhoras fizeram e têm feito pela cidade de Criciúma. E eu quero encerrar minha fala deixando uma frase de Nelson Mandela, que diz: sonho com o dia em que todos se levantarão e compreenderão que fomos feitos para vivermos como irmãos. Obrigado e boa noite. Agradecemos o vereador proponente desta solenidade, Aldinei João Potelec. Encerrados os pronunciamentos, neste momento, senhor vereador Jair Augusto Alexandre, primeiro secretário do Poder Legislativo de Criciúma. Perfeito. Eu gostaria de convidar o senhor secretário de Assistência Social e Habitação do município de Criciúma, Paulo César Bittencourt, para fazer uso da palavra neste ato, representando o Poder Executivo de Criciúma. Boa noite a todos e todas. Boa noite especial, vereador Pastor Jair, que preside essa sessão. Vereador Potelec, já agradecer por essa iniciativa. Quanto precisamos de vereadores e representantes que nos dê a oportunidade de trazer a nossa raça a esta casa, que é a casa do povo. Complementar a Janaína, que é nossa representante na Unesc, na nossa universidade, a Dainara, que é coordenadora da COPIRC, da promoção da igualdade racial, Maria Estela, presidente do Conselho da Mulher, presidente da ONG de Mulheres Negras, que toma essa iniciativa na ONG das Mulheres de provocar o parlamentar para que realmente esses eventos aconteçam e que a gente possa fazer a nossa negritude vir ocupar esse espaço. Aos vereadores, né, assim como o vereador Potelec colocou, nós também agradecemos por vocês terem aceito, por unanimidade, como o vereador Potelec colocou, essa proposição, essa indicação. Nós temos muito a agradecê-los, porque enquanto nós não temos os nossos representantes aqui, os negros e as negras, aqui ocupando esse espaço, a Casa do Povo, nós precisamos de vereadores, de representantes que nos dê essa oportunidade. Assim como o vereador proporcionou isso, assim como o prefeito Salvaro também proporcionou, dando a oportunidade de colocar um negro no primeiro escalão, a gente agradece iniciativas como essa,
o qual eu peço mais uma salva de palmas, por gentileza. As lideranças que estão aqui, pude enumerar algumas, os movimentos negros aqui presentes, Entidade Negra Bastiana, Renato, Estela, Yara, Confraria Amigos e Mandela, Gerson está aqui representando, a ONG das Mulheres Negras que estão em massa aqui, né? A Estela, que é a presidente, a Janaína faz parte, a Carles também está ali, a Denise também. Agradecer a todos vocês, coletivo Chega de Racismo, que tá presente lá atrás, a Cíntia lá no cantinho, a Cíntia, Juscelia Vargas, presidente, grande liderança sindical, aqui presente também, Jatobá também aqui presente, o comandante Fraga, nosso grande exemplo de homem público, que eu particularmente tenho muito orgulho de ter a amizade dele, sei que ele está por aí, já foi citado aqui. E as senhoras homenageadas, que são a grande razão de nós estarmos todos aqui, né? Todos bem arrumados, bem produzidos, para estar prestando essa justa homenagem a todas vocês, merecido por tudo que a gente viu aqui no vídeo, e com certeza muito editado por toda a história, por todas as histórias que a gente já ouviu falar de vocês, e com certeza por fazerem merecer receber essa homenagem. A dona Ângela, a Edalete, a dona Ernesta, a dona Marinalda e a dona Raquel. A todos vocês, muito obrigado mesmo, porque vocês são símbolos de garra, de determinação, de uma época muito mais difícil do que esta de agora, numa época em que eu vi ali cozinheiras, profissionais da área da alimentação, professoras, uma época em que a gente se apegava muito a vocês, às educadoras, enfim, eram quase que uma mãe para todos nós. Né? E a gente sentiu isso aqui, né? deu vontade de abraçar, chorar no colo de vocês, por conta de tudo que a gente viu ser demonstrado ali. Agradecer, então, por vocês terem construído essa história e muito nos orgulhar. Dizer também a todos, né, que estão aqui nos ouvindo, e também pessoal de casa, essa sessão está sendo transmitida, que nós negros, né, a gente está se organizando, certo, vereador Potelec? A gente vai, aos poucos, com muita inteligência, nós vamos ocupar os espaços. Esse espaço ele é democrático, é de todos. A gente precisa, sim, deste empurrão, dessa sua iniciativa, da iniciativa do prefeito Salvaro. A gente vai ocupar à medida em que nós vamos se espelhando em exemplos como dessas senhoras aqui, de outras homenageadas em outros anos, e de outros tantos que estão aqui na plateia ou em casa, em que não foi possível homenagear tantos, né, mas que vão chegar esse dia, que são as pessoas que nos inspiram a buscar um espaço. Temos, sim, condições, temos negros e negras inteligentes que vão brevemente ocupar esse espaço. As nossas negras sofrem muito mais do que, inclusive, os homens negros, né? E precisam, sim, sempre a gente estar enaltecendo e valorizando o trabalho dessas nossas mulheres negras maravilhosas, que também ajudaram a construir essa cidade com muita força. Assim como os maridos, os esposos, os filhos negros na luta, na mina, e trabalhando com o carvão, com a cerâmica, as mulheres em casa, costurando ou indo à luta como merendeiras, enfim, também ajudaram a construir essa cidade, e por isso é justo toda essa homenagem. Obrigado a todos os vereadores, obrigado a todos que vieram prestigiar e aos homenageados. Obrigado a todos. Agora sim, encerrados os pronunciamentos, neste momento, senhor vereador Jair Augusto Alexandre, primeiro secretário do Poder Legislativo, na condição de presidente desta sessão especial, faz o encerramento desta solenidade. Nós queremos agradecer a presença de todos vocês, gostaríamos de poder dar uma acomodação melhor. A gente percebe que está super lotado e
por isso o objetivo da Câmara Municipal de construir um novo prédio para poder dar uma acomodação melhor a todos vocês. Declaro encerrado a presente sessão especial em homenagem ao Dia da Mulher Afro-Latino-Americana e Caribenha. Muito boa noite a todos e a todas. A gente agradece, encerrada então essa sessão. Obrigada, tenham todos uma boa noite.